O próprio Thor não beberia mais que eu. Ah, oponente com sede. Se tornar mais rápido que eu, você que ganha. Vamos ver sua prata. O que é um jogo de trago sem um prêmio? Uau, empolgante. Entorne o caneco. Pegou um pouco na bota. Está babando. Vamos virar canecos? Se virar mais rápido que eu, você leva a vitória. Está te faltando a prata ou a coragem? Vamos lá, quero um desafiante. Eu estava com a de ferro em minha... Acha que consegue competir com a melhor?
Preciso tomar cuidado por aqui. Thank you.
Preciso chegar ao outro lado. Thank you.
Tabas and Feli sort of tumuid armis venid. Yeah.